Gente.
Merda! Ah, isso foi intenso. Tá tudo bem, Sam? Sim, tudo bem. Obrigada, Joel. Olha isso. Tá, conseguimos. Temos que sair. Tudo bem. Sam! Harry! Sam, você tá bem? É, tô bem. Tem certeza? Eu disse que tô bem. Vamos, vamos! Vamos! Rápido, rápido, rápido. Você tá bem? Ainda tô aqui. Alguém ferido? Ah, não, tudo bem. Acho que tá na hora de sair desse lugar. Vamos! Vamos lá. Calha a boca. Seríssimo. Era o aniversário do Tommy. Tudo que ele queria era... alugar uma Harley e viajar pelo país. Ah, cara! Eu morreria feliz se pudesse dar uma volta no quarteirão com uma dessas. Como foi? Foi bom, foi muito bom. Bom? Dá pra acreditar nesse cara? Vamos, cara, conte os detalhes, descreva. Quer saber? Vocês merecem um pouco de privacidade. Não, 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 Ellie. Essa não é só uma moto normal, sacou? Você sobe nessa malvada e sente o motor. Não tem nada igual. Ah, é? Como você sabe? Eu vi ela nos meus sonhos. Ah, tá. Acho que ninguém do nosso grupo vai aparecer. É. A pior parte de tudo, explicar pro Sam. Bom, com certeza esses dois ficaram amigos. O que você tá fazendo? Estocando toda a comida que encontramos hoje. Certo. E como estamos com os pêssegos em lata? O Henry mandou você? Não. Por que o Henry me mandaria? Pra garantir que eu não faça nenhuma cagada. Acho que não saímos muito bem lá atrás. Especialmente você. Tá tudo bem? É, tudo bem. Tá. Bom. Boa noite. Como é que você nunca tem medo? Quem disse que eu não tenho? Do que você tem medo? Vamos ver. Escorpiões são muito assustadores. De ficar sozinha. Tenho medo de ficar sozinha. E você?
dessas coisas aí fora. E se as pessoas ainda estiverem dentro delas? E se elas estiverem presas, sem controle do seu próprio corpo? Tenho medo que isso aconteça comigo. Bom, agora nós somos uma equipe. Vamos nos ajudar e depois? Eles podem parecer pessoas, mas a pessoa não tá mais lá dentro. Henry disse que eles seguiram em frente. Que estão com suas famílias. Tipo no céu. Você acha que é verdade? Às vezes sim, às vezes não. Tipo, eu gostaria de acreditar. Mas não acredita. Acho que não. É. Nem eu. Ah! Esse papo sério quase me fez esquecer. Pronto. Se ele não souber que existe, não pode levá-lo. Certo. Tô com sono. Vejo você amanhã. Droga! Que cheiro bom! Bom dia. Cadê o Sam? Deixei ele dormir até tarde. Ah. Ah, se quiser que ele se junte a nós, pode acordá-lo. Tá. Sam? Sam! Que isso? Ele tá se transformando! Esse é meu irmão, porra! Que se dane! Merda! Ellie, você tá bem? Aham. Ai, meu Deus! Sam? Oh, não. Sam? Henry, fique aí. Henry! Harry, o que você fez? Vou tirar essa arma de você, tá bem? Sam! Oh, ok, calma. É só culpa. Não é culpa de ninguém, Henry. É só culpa! Henry! Henry, não! Ai, meu Deus!